Manifestum. Bem-vindo ao Festival Manifestam em Casa. Se na semana passada estava rodeado de bonitas mulheres, esta semana a tertúlia faz só com homens e todos, ou quase todos, de barba rija. É um pormenor que pouco importa, mais ainda quando os vemos a viajar pelas memórias de infância, quando as memórias de infância já são nubladas, quase uma construção com aquilo que nos contam, das fotografias que vemos, dos cheiros que ficam, quando já não se distingue bem o que é real e a ficção. E então quem são os senhores que se seguem? Dois deles revisitam o poeta Joaquim Castro Caldas. Primeiro, o encenador Paulo Campos dos Reis conta-nos a fábula do pescador que não sabia pescar e era só bonito. Depois, o diretor artístico Rui Spranger mergulha numa memória a Dom Sebastião. Sem tirar os pés da água, vamos conhecer os homens dos barcos, um poema de João Rios, lido pelo próprio. Depois vamos à música. O Rui David interpreta um tema que fez com Paulo Campos dos Reis, chama-se A Balada do Polícia. E a fechar, o pianista João Paulo Esteves da Silva vai ler-nos Helplessness, de Silva Carvalho, com direito a um excerto do tema homónimo de Neil Young. Mas para já vamos à estrada macia que ao subir descia até uma casa em ruínas. Um poema de Olga Santos dito por Renato Filipe Cardoso. Havia uma casa em ruínas, uma estrada macia que ao subir descia. Havia um milheiral, labirintos de pequenos pés, um alpendre de desprendimento, um baloiço que vinha quando ia. Havia um espanta-espíritos sem vento, um rosto à janela, sem olhos por perto, um canteiro de promessas vazias. Havia um poço sem água, um coração lá dentro. A fingir que era uma vez, outra vez, um pescador que não sabia pescar nem fazer mais nada. Chamavam-lhe o pescador por todo o reino, porque mal se aproximava das águas, enchia a costa de peixe aos outros pescadores, mas não sabia pescar. Não sabia montar a cavalo, mas todos os cavalos o perseguiam pelo reino e não era capaz de caçar um veado, mas os veados nunca o deixavam sozinho. Às vezes lembrava o tocador de flauta que uma vez enfeitiçou um pastor intocável pela intensidade do brilho, como a colina do sol ao fim da tarde, onde um príncipe pessegou por lá chegar. Um dia, o rei chamou-o com impaciência e perguntou-lhe por que não casava ele com a princesa mais amargurada, já que era tão estranho e provocava tanta fortuna a todo o reino. Passavam-se meses e o pescador perdia a pouco e pouco o seu brilho, fechado na amargura da princesa. Já não havia Deus na colina do sol, nem mesmo fé no milagre do pastor. Os pescadores andavam tão tristes porque as águas não tinham peixe, por melhor que eles soubessem pescar. Aos cavalos mais quietos que os de pedra, nem o mais bravo guerreiro os montava, e os veados fugiam mais depressa que o vento ao medo na floresta. O rei, mais impaciente ainda, concluiu que se o pescador não sabia pescar nem casar com a princesa, também não sabia fazer mais nada. Decretou então, para a fortuna do reino, que não fizesse outra coisa o pescador que subir e descer a colina do sol. Esta é a história do pescador, que só era lindo.
Balouçava e balouçava. Lembro-me de um fio de ouro ao pescoço. Eu era ainda muito criança e acordado sonhava. Estava nu, deitado num leito de madeira, atado ao cais por um Cristo de marfim abençoado. Mas como se me levassem numa barca, acordava e adormecia. E acordava e adormecia. Acordava. Os soldados brincavam no passo a remos, como a espada. O aposento era negro. Pela porta, meio aberta, só via entrar muita luz. Branca, azul, cinzenta, imensa, intensa. Eu balouçava e a janela da varanda escancarada, um vento muito suave, mas cortante, como se me rasgassem os olhos no rosto, como se preparassem um molde para uma máscara, uma armadura para amadurecer o corpo, e balouçava. Balouçava. E ouvia lá fora, de longe em longe, o mar, outras barcas a partir e a chegar, um grito: Viva el Rei! Viva el Rei! E outra vez o mar. Dir-se-ia que eu flutuava, abandonado numa barca, só, mas consolado, protegido aqui e ali de uma vaga mais alta, e o lençol a agitar-se, o lençol a içar-se como uma bandeira, um fio de sangue fino muito bem desenhado na dobra. Eu era muito criança, e acordado sonhava. De vez em quando uma mão serena tocava-me e fugia. Talvez minha mãe, talvez uma aia, talvez uma sombra, talvez uma coroa, talvez uma pátria, talvez uma ama, e então outro grito: Aqui del Rei! Aqui del Rei! Aqui del Rei! Mesmo agora, um cavalo relinchava e um galo latia, mas o mar, sempre o mar, e barcas a partir e a chegar, o sonho, uma armada inteira a sangrar num lençol, a barca a ir ao fundo e a mão serena a apertar-me com mais força e toda a força, e a fugir. Não me lembro de mais nada. Eu sonhava. Os gritos de repente, uma multidão e o mar e a luz imensa, os gritos das aves por terra contra o metal, uma espada no leito de madeira deitada a sangrar. Devagar. A coroa a flutuar e eu a balouçar e a balouçar. Desta vez, nada me conseguia acordar. Nem o mar, nem a mão. E não me lembro de mais nada. Só do mar. Balouçava e balouçava. Eu era ainda muito criança. Não me lembro de mais nada. Pensa navios, pequeno, pensa navios. No infinito comovido de quem já não tem navios, e se os tem, não são mais do que ilusão daquele que tudo vê, pensa e nada vê. Pensa-os, pequeno, e demora-te, como se carecesses da sua evidência para existir, habitando esse corpo, única prisão em ti próprio até ao fim. Pensa-os, pequeno, como eu que os sigo, quando me ardem os olhos das febres e dos fumos e do inconsequente orgulho de quem sonha sem a privacidade necessária para sonhar. Pensa-os, pequeno, sem histórias de marinheiros, sem a bravura dos que tiveram medo e converteram a pátria com heróis de acaso. Assalta-os, pequeno, com o elementar cuidado de quem não tem biografia para contar. Vai tão tristonho aquele polícia, vai de beicinho depois da notícia, que chega a casa e despe o quisco. Matou mais um, menos um, sem saber o motivo.
E na TV balbucia o ministro. Entre sorrisos evita-se o risco de andar mais um gatuno à solta. Melhor assim, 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 matá-lo à queima-roupa. E sua esposa lhe dá um beijinho. Boa noite, querido, não penses mais nisso. E ele ri-se e chora de medo. Melhor assim, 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 do que ir para o desemprego. Vai tão ufano aquele juiz que dita as leis porque Deus assim quis, do sacrosanto apedrejamento. Mulher assim, é só assim, dar-lhe com moca de pregos. E sua esposa lhe dá um enxerto. Boa noite, cunho, não me tocas nem com dedo. E ele ri-se e diz-lhe em segredo. Melhor assim, assim como assim. Eu gosto é de moços com pelo. E sua esposa lhe dá um beijinho. Boa noite, querido, não penses mais nisso. E ele ri-se e chora de medo. Melhor assim, assim como assim, do que ir para o desemprego. Helpless. Invoco agora mais do que nunca todos os poemas que escrevi nestes anos. A minha longa vida está aí, nessa invocação profana a mim mesmo, à criação que me elabora o homem na crise do perpétuo, e hoje, como se já um sonho longevo, escrevo com alegria e prazer estas frases, que não são poesia nem arte literal, apenas palavras simbolicamente adunadas e ligadas entre si, como epopeias nuas, reverberos de ruas ao amanhecer, se isso for possível, chamas de astros núbios que deslizam nos céus como adejos suportáveis da imaginação criadora. Aqui, nesta página, onde tudo é mais real que o real de tudo, escreve-se, ignorando, o destino deste tempo que precisa de épocas e eras para ser historiado. Aqui, na intransigência sem nome do nominável, na frieza das coisas orgânicas e inorgânicas, este canto de um desespero que jamais terá lugar na terra, pois a terra, no humus e no cio, rejeita a morte da alma e a angústia falhada, para que tudo se renove e haja sempre estrume, fezes e casulos do impossível, no imemorial e na queda, que foi outrora decadência e é hoje talvez começo. Pus o que pior e melhor tenho em mim em livros onde me esqueci de quem era. Toquei todas as coisas com uma curiosidade que desafiava a própria loucura. Vivi todos os tropos com um ânimo que desfigurou a mecânica do universo. Sofri a dor humana com um tesão que ultrapassou o orgasmo de corpos saciados. Morri na amplitude medíocre desta geração que não se faz arauto do possível. Renasço agora no prazer e nesta telúrica alegria que é sem dúvida desespero, mas de outra espécie, novo como a vida que quer que surja no roldão do mundo, novo como o leite que amamenta os filhos e os netos dos animais superiores, o homem, esse velho e antiquíssimo enigma na floresta das causalidades viáveis
metamorfoseado nos dois sexos, novos como esta manhã que tarda de aparecer. Espero-a na minha real loucura de viver um mundo inexistente à minha altura. Aquele onde nasci e vinguei está a muitas léguas da minha ambição messiânica, incompleto, como duas razões que se julgam, a justiça e a justeza, imperfeito nos moldes mais desumanos e selvagens, espúrio como um aborto da natureza. Canto uma vez mais este mais que me dilacera e surge nos interstícios dos poemas, esta necessidade, este desejo, esta vontade de tudo igualar ao tudo, de nada igualar ao nada, esta decisão de mim próprio, centrado na fronteira do corpo e da alma. Ao espírito reserva um lugar excepcional, que o espírito queima, purificação do desprezível e entronização do defeito, totalidade toda.